Fala, caçadores do YouTube, aqui quem fala é Renato jogando com mais um vídeo de Dying Light para Play 4. Vamos procurar agora nos containers, cara. A gente vai ter que procurar, acho que alguma chave, alguma coisa para poder juntar cu. Para poder ligar o rádio, né? Coisa ali embaixo. Vamos ver aqui e já foi tudo, né? Agora tem que ir lá embaixo. Só mais uma barrinha daquela, barra do gigante. Já vamos vendê-la, é claro. Aliás, desmontar. Um pouquinho de metal é sempre bom. Aqui aqueles dois lá. Vamos ver aqui por baixo agora. O que eles têm para fornecer? Tá trancado, cara. Tem que dar uma volta. Só é na porta. E detalhe, gente, eu entrei aqui e nem olhei pra ver se tem zumbi, se tem alguma coisa. Isso aí que eu fiz foi errado, tá? Sempre que entrar nesse jogo, você vem aqui, ó. Sempre que puder, você tem que entrar e essa porta não dá, mas dando, fecha a porta. Deixa a porta e olha todo o cenário. Ótimo, nada. É, então nesse container não tem nada. Tá, vamos pro outro. Já vou trocar de arma, eu vou falar o K12. Aqui não tem nada. Entrar aqui, não, né? Ó, é, não tem item nenhum. Se tivesse algum item que fosse, tinha a possibilidade de entrar. Opa, aqui ó, tem sim, ó. Ó, tem alguma coisa ali dentro, então dá pra entrar aqui. De repente, não aqui diretamente, mas beleza, vamos lá. Vai ser por aqui, né? Sai, dá na volta. Vambora. Ah, que legal, olha lá. Família unida. Bem que eu não caí. Irmão do equilíbrio. Olha que legal, ó. Errou o cara lá embaixo. Cara lá embaixo, deu ruim. Olha que legal. Vamos dar uma acelerada, né? Da acelerada. Por que não? Droga, esses desgraçados de novo. Que isso, cara? Tem uma pedra em mim, cara. Ainda fiquei. Tá.
furtividade. Com essa 12 é muito melhor, pô. Mais explosão, hein? Mais explosão. Desculpa, gente, que a minha esposa não tá bem, não. Tomou remédio. Isso, tem alguma coisa aqui, gente, por favor. Peças de metal. Alguma coisa no baú. O bom que tem três containers, né? Bem, nada aqui no primeiro. Perdão. As portas abrem, não. Vai ter que ser por cima. Isso aqui tá meio fácil, né, cara? Assim, fácil também é por causa da 12, né? Você estando com uma escopeta dessa, as coisas ficam mais fáceis. Esse container dá pra entrar. Por enquanto aqui não. Tá vendo? Já saíram, o corpo já sumiu. Já posso pegar os itens. Deixa eu ver aqui, me desfaço desse, me desfaço desse. Acho que é só esse mesmo, né? Sim. Eu pego mais um aqui. E eu me desfaço dessa chave de grifo. Agora que eu lembrei, eu nem usei a submetralhadora. Vou deixar ela aqui pra eu saber como é que é usá-la. Vamos ver se ela é boa mesmo. De repente, pô, às vezes é até mais prático usar. De repente é até mais prático usar ela do que usar as outras. Apesar que no momento a 12 é a melhor que nós temos. Pronto. Ah, de verdade, eu não sei como é que eu vou fazer aqui, ó. Tem mais esses dois aqui, né? Vou juntar esse. Uma aberturazinha aqui. Tem aqui também. Aqui não tem nada pelo jeito. É qual container? Só pode ser aquele, cara. É a nossa esperança. Aqui, ó. Cartão de acesso. Isso, até que enfim! Peguei, serve, peguei o cartão de acesso. Ótimo. Agora vá para a subestação. Fica próximo da torre da antena, dentro da cerca. Use o cartão para entrar. Beleza. Peguei uma de cama dupla ali, mas é a faquinha. Depois eu uso para vender. Provavelmente vai aparecer alguém para poder querer me sabotar, né? Tá fácil demais. O jogo que era assim era Resident Evil. Não tinha ninguém. Matava, fazia um monte de coisa. E os Resident Evil todos, até o 4, do clássico até o 4 era assim. Do nada, quando tu terminava, aparecia. Eis que aparecia o vilão do jogo, chefão da fase. Será que não apareceu ninguém? Achei até estranho. Thank you.
Ali um ali, ó. Tem que ser mais perto. Ó. Tô gostando, não vou mentir não. Cara, gostei, não vou mentir, não, gostei. Ela é boa assim. Ela não tem muito poder de fogo, mas ela é boa sim. Fala aí, Suicy. Lembra do Dead Island era o Suicider. Entre na subestação de energia, que seria. Aqui, agora onde a gente tem que colocar esse negócio de energia que eu não sei. Los Sabos. Mais peça, dá recarregar no meu sangue. Ele é boa, não. Gostei sim. Cadê esse filho da mãe? Ah, ele ali. Uma coisa que chama Dead Island que eu vi que aqui não tem é aquelas medalhinhas que no jogo tinha, tipo assim, tanto que você ganha prêmio por matar zumbi, de com chute, tantos prêmios por matar zumbi com golpe na cabeça, de tiro, esse daqui já vi que não tem. Tu fica tentado com isso aqui, cara. Rala. Agora eu vou gastar mais um pouquinho com a 12. Ih, não, a 12 tá boa. Deixa a 12 em paz. Arma de fogo mesmo. Serve, tô dentro. Certo, boa. Ligue o transformador. Rua. Um álcool, um café. Puta merda! Bravo, né? Ficou com medinho? Não, então é aqui. Ih, 6 e 9 já, hein? Aí.
Daqui 3 horas vai ficar de noite oficialmente. Pronto. Maravilha. Agora encontre o painel na base da torre e ligue ele. Tá, pelo menos aqui perto. Sai, sai, sai. Será que dá pra cortar aqui? Carrezinha chata. Ih, mentira que não dá pra usar a cordinha. Aí tá de sacanagem com o Moá. É só chegar ao topo da torre e instalar o amplificador. Isso vai transformar todos os rádios num raio de 100 metros em uma fonte. É só subir. É fácil. Tirando uma com a minha cara! Ali, cara. Ah, tá, eu acho que eu já sei. Não, não é por aqui. Tem como botar a escada aqui, então como é que eu vou subir? As grades são todas iguais. O único lugar que eu posso subir é aqui, ó. Opa! Tá aqui, pô. Parável, meu amigo, aí. Foi embora. Peraí, tá uma coisa errada. Cheguei no limite, aí. Tinha algum caminho que a gente tinha que passar, não tinha? Eu acho que eu subi demais. Caraca.
única abertura que eu conheço é essa. Ali tem grade. Essa aqui, cara. Opa, acho que tem uma frestinha ali, ó. Será que é aquela ali? Eu não, acho que não tem, não tem, tem sim. Caramba, como é que eu vou subir ali, cara? Ué? Era essa caixa aqui mesmo? Sério, cara? Pô, isso aí ficou furado no jogo, hein? Ah, tá bom, vai sair mesmo. Vendo, meu amigo? Que medinho da gente graça. Morre tudo. O bom de chuva é isso. Minhas armas elétricas ficam, ó. Caraca, onde é que eu tô? Ih, me perdi. Pulei errado. Fiz alguma coisa errada que eu não sei. Eu não sei o que fiz. Olha, isso deu uma cabecinha. Beleza, gente, o vídeo já tá acabando, eu vou fechar aqui. No próximo a gente continua exatamente nessa parte pra gente ver como é que a gente vai fazer pra poder chegar lá no topo, beleza? Ih, a loja não mudou não. Beleza, gente, um abraço e até a próxima. Valeu!